E aí, galera do canal Cortonic Sampaio, vindo aqui para tirar algumas dúvidas, né? Uma dúvida que é bem frequente é o que é melhor para fazer uma chocadeira? Será que é a resistência ou será que é a lâmpada fluorescente? Bom, galera, como a gente já provou em vários vídeos e há bastante tempo, né, a gente vem postando aí resultados positivos dos clientes que fazem suas chocadeiras com lâmpada fluorescente. Então, essa questão a gente já resolve. Lâmpada fluorescente dá certo para fazer chocadeira, sim, né? Isso era tido como um mito, mas a gente sabe que é verdade. Resistência, dá certo para fazer chocadeira? Sim. Porém, tem uma diferença entre as duas. Qual é a melhor para fazer sua chocadeira? E nessa noite, nesse momento, a gente vai tirar aqui essa dúvida. Preste bem atenção. Para caixa de madeira, o ideal é você usar resistência. Para caixa de isopor, o ideal é você usar lâmpada fluorescente. Tem muita gente que quer usar lâmpada incandescente em caixa de isopor. Bom, galera, vai aquecer muito, né? Vai esquentar muito. Os pintinhos provavelmente eles vão ter dificuldade de sair do ovo, vão ficar colado no ovo. E muitas pessoas até fazem e dá certo, né? E alguém diz: "Ah, mas fulano de tal fez e deu certo, então eu posso fazer." Poder pode, mas não deve. Lâmpada ideal de usar resistência. Eu estou mostrando essa no vídeo aqui, mas essa aqui é LED. Mas a fluorescente, ela é bem parecida com essa aqui, né? Eu creio que vocês sabem qual é. Eu não encontrei nenhum aqui para estar mostrando no vídeo, mas é a lâmpada fluorescente, né? Para a caixa de isopor. Qual lâmpada usar na caixa de isopor? A potência dela. Uma caixa de isopor aí até uns 30 litros, provavelmente você vai ter que usar uma lâmpada por volta aí de 20 a 25 watts fluorescente, né? Então já resolve na caixa de isopor. Por que não pôr a resistência na caixa de isopor? Pessoal, essa resistência pode ser qualquer uma, mas vamos pôr aí as mais fracas, elas vão ter em média aí 100 a 130 watts. Essa aqui tem 130. Você vê aí, só por esse simples cálculo, uma lâmpada fluorescente de 25 watts dá conta de aquecer sua chocadeira. Para que você vai pôr uma resistência de 130 watts? Outra questão. Para que você, com essa lâmpada fluorescente, você vai utilizar aí na sua chocadeira no mês, você vai ter a média de gasto aí, no máximo aí, por volta de 8 a R$ 10, estourando de gasto de energia. Mas se você põe uma resistência, você vai ter um gasto bem maior. A resistência é ruim? Não é ruim. Mas para caixa de isopor é melhor a lâmpada fluorescente por vários motivos que a gente já falou. Por que não botar a resistência na caixa de isopor? Pessoal, a caixa de isopor ela retém calor. Ela é algo térmico. Ela guarda a temperatura. Quando você põe uma lâmpada fluorescente que tem uma potência baixa, né? Esquenta pouco, mas esquenta. Ela vai chegando naquele ponto no momento certo, mas se você põe a resistência, vai aquecer muito. E outra coisa, a resistência ela é um níquel cromo, né? Ela é tipo um metal aqui, né? Tipo esse arame, que depois que aquecer esse arame, se você aquecer ele e quando o termostato desligar e desligar ele, se você topar, ainda vai estar quente. Ou seja, a chocadeira ela chega ali no nível de 38 graus, 37,5, 38. O termostato desliga, porém a resistência ainda continua quente, o que vai ocasionar que a chocadeira ainda vai continuar subindo a temperatura. Então, por esses motivos, não recomendo usar resistência em caixa de isopor. Esses dias eu vi um rapaz indicando resistência para caixa de isopor, né? Não sei o objetivo desse vídeo, se foi para vender ou se foi para ganhar apenas curtidas e likes, mas a gente está aqui para falar a verdade, né? Tem muita gente que vai dizer: "Ah, mas fulano de tal fez e deu certo, tem um vídeo que fez e deu certo, isso é ok, nasceu muito pintinho, tal, então eu posso fazer." Aí eu volto a o que eu já falei: poder pode. Mas não deve. Caixa de madeira, qual o ideal usar? Lâmpada ou resistência?
Resistência seria a resposta correta. Com a resistência, você vai poder dar uma volta na caixa toda. Com as roldanas, você vai poder fechar o quadradozinho do tamanho da caixa e ter aí uma temperatura mais adequada. O cooler, geralmente, o ventilador fica no meio, numa posição aí que ele joga o ar para o teto e o ar volta quente, né? Circulando na caixa toda, naquele bate e volta, né? Então, caixa de isopor, lâmpada fluorescente, caixa de madeira, resistência. Em outro vídeo, a gente vai estar mostrando aqui alguns cuidados que você tem que ter com a resistência, que tem muita dúvida também sobre isso. Valeu, espero ter tirado sua dúvida. Na lâmpada fluorescente, na caixa de isopor, você vai economizar energia, economizar dinheiro. Você vai economizar também porque é um material mais barato. E a resistência ela vai ser ótima para sua caixa de madeira. Não deixa de ser boa, mas usado corretamente. Valeu, até o próximo vídeo. Decida aí se você vai fazer a sua chocadeira com lâmpada fluorescente ou com resistência. Lembrando que essa lâmpada é de LED. Tem uns LEDzinhos aqui. Eu estou falando da fluorescente, tá? Valeu, galera. Até o próximo vídeo.